1981, Pelé recebe o título de atleta do século, eleito pelo jornal francês L'Équipe. Atenção que aí vem Pelé. Era o primeiro gol santista numa entrada oportuna do rei do futebol. Edson Arantes do Nascimento, conhecido como Pelé, nasceu em Três Corações em 23 de outubro de 1940. Nos segundos finais da partida, Pelé passa para Rivelino. O artilheiro Rivelino em pleno voo de glória. Foi um jogador de futebol brasileiro que atuou como meia atacante, considerado por muitos o maior jogador de futebol da história. Pelé foi ministro do esporte do governo Fernando Henrique Cardoso. Atenção, lá vai ele. Descoberto por Valdemar de Brito, começou a sua carreira no Santos aos 15 anos. Entrou na seleção brasileira de futebol aos 16 e venceu sua primeira Copa do Mundo de futebol aos 17 anos. Douglas, Pelé e... foi simplesmente espetacular! Apesar das inúmeras ofertas de clubes europeus, as condições econômicas e as regulações do futebol brasileiro da época beneficiaram o Santos, permitindo-lhes manter Pelé por quase duas décadas no clube até 1974. Atleta no elenco, o Santos atingiu seu auge nos anos de 1962 a 1963, em que conquistou os torneios intercontinentais. Em 1975, Pelé foi transferido para o New York Cosmos, onde encerrou sua carreira após dois anos nos Estados Unidos. Sua técnica e capacidade atlética natural foram universalmente elogiados e durante sua carreira ficou famoso por sua excelente habilidade de drible e passe, ritmo, chute preciso, habilidade de cabecear e artilharia criativa. Em 1981, a Cifral também lançou dois modelos de carrocerias, o Tapajós e o Solimões.
aspecto mais robusto e configurado com janelas acortinadas, poltronas acolchoadas e uma porta de folha única com abertura para o exterior, o Ciferal Tapajós surge como mais uma opção de ônibus destinado ao turismo, fretamento e viagens mais longas. Ciferal Solimões, como vocês já perceberam, tem muita coisa em comum com o Ciferal Tocantins, vídeo que já publiquei aqui no canal para vocês. Além deles terem nomes de rios brasileiros, apresentam muita semelhança no design de suas carrocerias, parecem até irmãos gêmeos. As carrocerias seriam exatamente iguais se não fosse um pequeno detalhe que muda completamente a função de cada uma. O Tocantins foi configurado em geral com duas portas de folhas duplas, definindo-o como um veículo voltado para serviço de transporte coletivo urbano convencional. Muitos vão até questionar pelo fato de existir registros de modelos do Tocantins com apenas uma porta com folha dupla, com abertura para dentro do carro. Porém, é importante lembrar que esses modelos não são originais de fábrica, ou seja, foram modificados pelos seus donos para atender às suas necessidades, uma vez que eles não precisavam de duas portas para, por exemplo, efetuar serviço de transporte escolar ou excursões. O Ciferal Solimões veio configurado com apenas uma porta de folha única com abertura para o exterior, e isso coloca-o como um veículo configurado exclusivamente para o serviço de fretamento. Oferece pouco conforto em relação aos demais modelos, naturalmente ele surgiu como uma opção mais barata para os frotistas, que queriam oferecer um serviço de fretamento mais barato de baixo custo de manutenção.